Fala, Vaqueirama, sejam todos muito bem-vindos. Hoje eu irei falar um pouco, né, do vaqueiro Delvane Almeida. O vaqueiro Delvane Almeida, ele que acaba de se apresentar, né, aí na fase classificatória da categoria Derby, né, aí na corrida do Parque Igara, né, em Toritama. E o vaqueiro Delvane Almeida fez aí uma boa apresentação, né, aí na fase classificatória. Já está aí de 100 batidas, né, montando o cavalo Príncipe Forte Bar. É, ele que vem trazendo a representação aí do Aras WS e da BetVIP e vem sendo estirado aí pelo seu irmão, que é o Vitor Rayara, né? E é isso, galera. Delvane Almeida já está com uma senha batida para na categoria Derby. Amanhã, bem cedo, acontecerá aí a grande final, né, do Derby. E com certeza o Delvane Almeida irá fazer aí boas apresentações, né? O cavalo Príncipe Forte Bar, ele que é filho aí do garanhão Dom Príncipe. E que é um jovem animal, né? Que vem aí se destacando muito com o grande vaqueiro, que é o Delvane Almeida. E é isso, vaqueirão. Vou dar uma finalizada no vídeo. Valeu, tamo junto e é nóis.